um museu do esporte e uma calçada da fama para homenagear as grandes figuras do esporte de Caratinga, de diferentes modalidades. É o que pretende criar na cidade o conhecido desportista local, coordenador das categorias de futebol de base do Esporte Clube Caratinga, José Antônio da Silva. Ele procurou o Sistema Caratinga de Comunicação para anunciar o seu ambicioso propósito. É um prazer estar entrando na sua casa mais uma vez para falar do esporte da minha cidade, da cidade das Palmeiras. Hoje eu tenho a honra de estar aqui no Grupo Sistec para promover a implantação do Museu do Esporte e a Calçada da Fama. Como surgiu essa ideia? Uma colega minha de trabalho, a Lourdes Desaparecida, fez comigo: José Antônio, nós precisamos de criar esse Museu do Esporte com a Calçada da Fama para contar a história de algumas pessoas que passaram em Caratinga. Isso para a gente é muito gratificante, porque você está falando de coisas de vidente que passou na nossa cidade, que mora na nossa cidade e que teve uma história boa para se contar. Na visão de José Antônio, o Museu do Esporte será um espaço no qual os visitantes poderão conhecer um pouco da história do esporte em Caratinga, a ser mostrada em documentos e fotos. Nós não temos hoje em mãos todas as fotos. A gente vai precisar que você, que é esportista, que gosta de ver as coisas bem organizadas, nos empreste as fotos, nós vamos escaneá-las na hora e te devolver. Dentro daquele material que você nos enviou, nós vamos colocar o nome do Joaquim, do Pedro, do Bastião, daquela pessoa que nos forneceu as fotos para esse arquivo e o Museu da Fama. Também pretendida por José Antônio, a Calçada da Fama seria um complemento do Museu do Esporte, no sentido de homenagear aqueles caratinguenses que se destacaram em diferentes modalidades do esporte. A ideia é inspirada em outras calçadas da fama existentes no Brasil e no mundo, em que os pés ou as mãos dos homenageados são impressos em moldes de gesso. Quem conhece a Ariane? Saúde, Dom Lara. Veio para Caratinga, jogou vôlei e hoje está no Nauzipa. Anísio, um menino franzino, jogava de zagueiro, que nunca levou um cartão amarelo. E isso estará contado. Vamos falar de Cristiano, Tico. O Tico jogou contra o Adriano Imperador no Flamengo, nas categorias de base, o Tico, e o Adriano já no profissional. Isso é um incentivo, mostrar a foto do Tico, do Anísio e de mais algumas pessoas. Getúlio Dias de Carvalho, uma outra pessoa que serve de inspiração para todos nós. Veio para Caratinga para jogar futebol, jogou nos grandes clubes da cidade e chegou a ser árbitro da Federação Mineira de Futebol. Tudo nessa vida você tem que trabalhar com o pé no chão, com honestidade, fazendo as coisas para que o futuro as pessoas saibam quem é a pessoa. Outra pessoa que serve muito de inspiração, Marcelo Alves. Saiu de onde? Do Juca Antônio. Chegou no Democrata de Governador Valadares e chegou no Botafogo. Até convocado para a seleção brasileira esse menino foi. E isso é os exemplos que a nossa cidade tem, que pode ser mostrado na Calçada da Fama e no Museu do Esporte. José Antônio ainda informou já ter o local em que poderão ser implantados o Museu do Esporte e a Calçada da Fama de Caratinga. É uma casa a qual será arquivado toda a história do povo de Caratinga, toda a história daqueles que passaram por aqui pelo nosso futebol. Um exemplo: Hugo Martins Amorim. Quem conhece o Hugo Martins Amorim? Conhece ele como baiano, ele é capixaba. Hoje, então, isso tudo para nós será contado, arquivado, para que os meus filhos, os meus netos, o seu filho, os seus netos, vejam amanhã quem é o esporte que Caratinga teve e coisas bonitas que passaram. Um exemplo: 1965, Caratinga recebeu o Flamengo completo. Quem era o centroavante do Flamengo? Dida. Cadê a história? Então, vamos contar essa história e arquivar. Depois passou aqui Vasco da Gama, com Roberto, Dinamite e Romário. Cadê a história? Então, temos que contar. Nelinho, pelo Cruzeiro, jogou aqui. Reinaldo, pelo Atlético Mineiro. Então, isso tudo são coisas bonitas que tem em Caratinga e que não está contado e não está arquivado. Para terminar agora, é só dar o pontapé para que o local seja resolvido a partir da outra semana e nós vamos chamar a imprensa para começar a divulgar e fazer os primeiros passos para fazer a Calçada da Fama e o Museu do Esporte.